ED Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. ED Télévision, pour le rendez-vous des internautes. Viva pessoal da EDTV, sejam todos bem-vindos a mais uma edição de entrevista especial na EDTV. Hoje, diferente do habitual, não estarei sozinha, mas sim estarei acompanhada com Rosário, que durante 45 minutos conduziremos esta conversa. Não é isso, Rosário? Sim, Naomi. Durante 45 minutos estaremos juntos a conduzir a entrevista. Desde já agradeço por esta oportunidade. E a nossa entrevistada de hoje, como vê, já está conosco, não é, Naomi? É isso. Como todos vocês podem ver, a nossa convidada de hoje é a cantora gospel, Irmã Gabriela, mais conhecida por Marimussa Mangolana. Irmã Gabriela, muito boa tarde. Boa tarde, sim. Como é que a Irmã Gabriela está? Qual é a disposição nesse momento da Irmã Gabriela? Olha, a minha disposição está ótima, porque senão eu não viria, não aceitaria o convite da Naomi. É porque se estou aqui, eu digo graças a Deus, porque não é meu esforço, mas é pela graça e a misericórdia de Deus, eu digo estou ótimo. Já agora agradecer por ter aceito o nosso convite. Irmã Sofia Gabriela, por que o nome Marimussa Angolana? Olá, Naomi, dificilmente responder, mas eu farei o possível. Agradeceremos. O meu nome é Sofia Gabriel. Sim. O meu nome artístico é Sofia Gabriel, Mulher da Fé. Assim estou registrada na cultura, no Ministério da Cultura. Mas veio de novamente, conforme a Naomi fez uma pergunta, Por que o título Marimussa Angolana? Como vês, o título de Marimussa Angolana é porque, conforme vês, não tenho porquê de dizer, você já vê como é que é a minha presença, a minha postura. Mas eu digo que o título deste nome, subnome, é porque a minha madrinha, que foi a minha madrinha, que a sua alma descansa em paz, foi uma cantora gospel internacional, então ela foi a diva que eu me inspirava muito nela, que até agora me inspiro nela. Então, através das suas músicas, através do seu trabalho, o seu ministério, então, aquilo que eu tenho, aquilo que eu mostro também para as pessoas, então foi nomeado aquele nome de Marimussa de Angola. Mas o nome de Marimussa de Angola não veio cá em Angola. O Sim. nome de Marimussa de Angola surgiu mesmo nela. Quer dizer, ela é quem te designou. Ela é que deu o nome de Marimussa de Angola. Irmã Sofia Gabriela, a irmã Sofia Gabriela disse que ela foi a tua madrinha. Sim, sim. Mas quando viva, o que é que te despertou, o que é que mais chamava atenção nela para você chegar a imitá-la, além de ser a tua madrinha? Olha, nós seguimos o cântaro que tem vasos de honra. Temos vários tipos de cântaro. Nós temos aqueles cântaros que foi feito barro, você levanta o cântaro e cai e parte. Sim. Mas também temos cântaro que foi feito pelo ouro. Então, aquele cântaro tem muitas coisas de benefícios dentro dela. Eu fui buscando, vendo essa pessoa, eu disse não. Eu buscava primeiro a presença de Deus dentro dela, eu vinha a presença de Deus dentro dela, porque quando ministrava o trabalho dela, eu sentia algo dentro de mim. Eu sentia que não, ela tem um cântaro, que tem ouro, que tem prata, que tem bronze, que tem tudo por aí de bom. Então achei melhor segui-la. Então por isso é que eu vi o caminho, porque há tantas cantoras gospel por aí, lá no Congo,
cá em Angola, no mundo em geral em si, mas fui buscando ela como minha madrinha da fé, porque eu encontrei algo de Deus dentro desta pessoa. Por isso que eu segui. Será que essa imitação pela irmã Rimsamo parte desde mais pequena? Desde mais pequena, sim, desde mais pequena. Eu dizia o seguinte, eu faço ano do dia 28 de agosto. E foi o dia que nosso ex-presidente completa o seu aniversário, não é? Sim. Do nosso ex-presidente, José Eduardo dos Santos. Eu também faço ano no dia 28 de agosto. E um dia desse, o meu pai convidou-me para ir receber um convite, o meu presente. No dia, sabem que no dia do presidente recebíamos presente, no dia, sim, do aniversário do presidente. Então, o meu pai convidou-me para ir até lá, chegar e buscar o meu presente. Eu disse, contava que havias de me convidar e conhecer a Maria Missamo, afinal ia buscar presente no presidente, não quero. O meu sonho era de se encontrar com a Maria Missamo Ngolo, não de me encontrar com o presidente da República. Meu pai disse, você está maluca? Epa, a partir dali, quer dizer, o meu sonho era de, quer dizer, realizei um dos sonhos da minha vida. Porque o sonho da minha vida não foi para se encontrar com o presidente da República, mas foi para se encontrar com a Maria Missamo Ngolo. Porque era a pessoa que eu mais sonhava. Não, eu quero ver essa pessoa, quero sentir ela, quero pegar. Mas, no fundo, realizei o meu sonho. Rosário, agora é contigo, porque acredito que também tenhas algumas questões aí. Sim, Naomi. Agora é chegado a vez em que nós queremos saber, no que diz respeito à carreira musical da nossa irmã Sofia Gabriel. Irmã Sofia, nós queremos saber quando que começou a cantar. Olha, irmã Rosário, eu comecei a cantar desde pequena. Sim. Eu nasci e cresci na Igreja Batista Livre em Angola, Ibla. É lá onde eu comecei o meu ministério, cantar. Primeiro eu fui pandeirista. Tá, sim, sim, aqueles que tocam flautista, sim, na Igreja Batista Livre em Angola. Daí, mas eu fui com compositora, escrevi de pequena já. Crescendo dentro da igreja, havia um grupo instrumental, tinha um grupo instrumental na igreja e daí fui e estou até hoje. Irmã Sofia Gabriel. Já vimos muitos cantores, principalmente na parte do gospel, que antes de começar o seu sucesso passaram em vários grupos corais. Será que a irmã Sofia Gabriel, para além de pertencer ao grupo de tambor e flauta, já pertencia a um grupo coral? Olha, mesmo dentro da Igreja Batista, certo. Eu depois faço brincadeira. Me convidaram para participar também no grupo de grupo coral, né? Ou chamam, sim, sim, grupo coral. Como é que é a altura? Escodom. Escodom. Fiz parte também do grupo Escodom. Sim. Irmã Sofia Gabriel, como cantora no mercado angolano, será que tem tido bem recebida? Olha, as minhas músicas dentro de breve estarão no mercado, mas agora ainda não tenho músicas no mercado. Ainda não tem músicas? Ainda no mercado não tem música, porque estou no estúdio a gravar. Já está pronto, mas dentro em breve o irmão Rosário vai receber a mesma e vais gostar. Com muito prazer. Agora, irmã Sofia Gabriel, nós junto com a LTV temos um prazer de conhecer, para além da música, como cantora, a irmã Gabriel tem mais uma outra profissão? Sim. Podemos saber? Uma curiosidade. Eu sou jurista. Eu sou secretária. Ah.
Só. Quer dizer que não só da música em que a irmã Gabriel vive? Não, eu não vivo da música. Ah, não sim. Vivo da música. E para já não tenho músicas, já disse. No mercado. Acabei de dizer agora, não tem ainda CD meu no mercado. Como é que eu vou viver na música se eu não tenho CD à venda? Você alguma vez já viu a irmã Sofia Gabriel, Mulher da Fé, no mercado? Nunca vimos isso. Mas no YouTube só, não é? Certo. Então, não vivo da música. Eu sou trabalhadora, me sustento. Epa, sou mini empresária. Certo. Irmã Sofia Gabriel, segundo a sua carreira, o que é que consegues caracterizar há 4 anos depois, anos vindouros, como a sua carreira? O que é que esperas? Olha, o que é que eu espero da minha carreira? Sim, durante 4 anos. Olha, eu espero que quando eu canto, quer dizer, quando o povo ou o mundo em si, porque a Bíblia diz que ide cantar até os confins da terra. Exatamente. Porque eu não vou cantar para Angola e não vou cantar para Congo só, mas vou cantar para o mundo inteiro. E eu espero. Irmã Sofia Gabriela, quando viva, como é que era a tua relação com a Marie Moussamo? Muito bem. Muito bem. Como é que era a relação? Como é que convivia com ela? Como é que era a relação quando ela viva? Será que se muito bem podes descrever um pouquinho para nós conseguir compreender? Se eu descrevê-la, Naomi, vamos dormir aqui, acordar no dia seguinte, não vai... continuarei sempre a falar dela até. Mas em breve... A relação com ela foi uma relação de mãe e filha, foi uma relação de irmã, foi uma relação de amiga, quer dizer, foi uma relação muito forte, razão pela qual eu chamo ela de mãe, mãe, porque eu recebi muito, muito, muito naquela senhora e tive muita oportunidade. A oportunidade esta que eu disse, Dona Almi, no princípio eu dizia eu que o meu sonho não foi de ver o presidente da República, de me encontrar um dia com o presidente da República, mas o meu sonho era para me encontrar face a face com a nossa querida mãe, irmã, Marie Moussamo Ngolo. Então, no dia que eu vi ela, eu assustei, eu disse, eu vi Deus. Então, eu digo que a minha relação foi muito boa. Os conselhos dela, o resto, não é? Ela me recebeu mesmo como filha. E qual foi a tua reação quando a irmã Sofia Gabriela recebeu a notícia da morte dela? Ah, Naomi. Deixa eu ainda tirar o óculos para me te ver bem. Quando você recebe a notícia de uma infelicidade, até pode te encontrar no bem bom ou não. Realmente. Pode te encontrar numa festa, pode te encontrar por aí. Mas quando você recebe a notícia e acaba ficando triste. E quando eu recebi esta notícia, minha madrinha, minha instrutora, acabou de nos deixar, depois de uma semana estar com ela. Foi uma notícia triste. E não imagino. E não sei como explicá-la, mas saiba que foi uma notícia muito triste para mim. Muito, muito, muito mesmo. Eu não consigo explicar, dizer que eu estava a dormir, alguém ligou para mim. Epa, foi muita coisa por aí, mas saiba que eu não consegui receber, não consegui aceitar e acreditar que a minha mãe, que eu estava com ela, comi, dormi, bebi com ela, acabou de nos deixar. Depois de uma semana voltar para Angola, porque eu fui no Congo. Depois disso acontecer, depois de eu voltar, uma semana depois ligaram para mim que, olha, já se foi. Já agora, como é que é imitar a Marie Moussamo? Como é que é imitar a Marie Moussamo? Posso usar de novo, né? À vontade, pode usar os teus óculos à vontade. Já agora, como é que é imitar? Que? Naomi, como é imitar a Marie Moussamo? Porque nós, nesse momento, estamos a ver a saia do jeito que está. Como é que é imitar a Marie Moussamo?
para imitar nas músicas, no vestuário. Imitar, com o vestuário tudo bom. Ela? Não estás a ver que eu estou de uma saia bem grande? Pois a Naomi aceitaria ver irmã Sofia Gabriel de uma tuna baby, com lá no teu, na tua plateia? Eu acho que não é? Então é para ver que imitar ela é tudo doce. Para ver que a minha saia está por aí. É, nada a ver da Sofia, não é? Não tenho peito fora. É, não estou de não sei o quê. Epa, imitar ela é uma coisa boa. Que ninguém. Olha, opa, não, eu não tenho como explicar. Imitar aquela senhora. É conforme você vê, agora não sei. Imitar mais em quê? Música? Porque investir, eu já te disse, tudo doce. Está bonito, não é? Então, imitar nas músicas é super. A minha questão, acho que a irmã Sofia Gabriela acabou não compreendendo não, sim, a eu minha acho. Questão. A questão é a seguinte, como é imitar a Marie Moussamo? Como é imitar a Marie Moussamo? Como é cantar a Marie Moussamo? Okay. Chegaste. Porque quando a Naomi me diz que imitar, eu automaticamente vou dizer imitar em roupa, em vestuário, não é? Em vestuário, tu vai imitá-la ou não? Sim. Sim. Então, imitar na música, Naomi, é uma coisa... É bom. É bom mesmo imitar as músicas dela, mas para além de imitá-la, eu tenho as minhas músicas também. Eu dizia que, desde pequena, eu escrevia música. É, então, para além de imitar a minha madrinha, eu tenho as minhas músicas. Meu cachê não tem nada a ver também com as músicas da mami, não é? Mas, dentro do meu álbum, não vai faltar nenhum sequer cebola ou vinagre da mamã. Estás a ver? Mas imitar a Marie Moussamo é uma coisa boa. É uma coisa boa. E eu me sinto bem quando estou assim no palco a imitar Marie Moussamo Ngolo, eu sinto feliz, sinto-me bem naquela mulher que segurou a minha mão dizendo que eu dou-te aquilo que eu tenho. Não tenho ouro, nem prata, nem dinheiro para te dar, mas a graça que eu tenho, eu comunico-te a tua graça. Então, quando eu estou no palco, eu me sinto, eu sou Marie Moussamo. Irmã Sofia Gabriela, não sei se conseguiu ouvir, a irmã Sofia Gabriela canta há quanto tempo? Eu canto desde pequena. Então, a Sofia lembra da tua primeira música quando eras pequeninha? Senhor, tu aqui conhece meu nome por tua mão de Deus. Foi a minha primeira música. E de óculos. Porque sentia vergonha. Sentias vergonha do público? Do público, mas no primeiro dia. Essa música não é também a música da Marie Moussamo? É sim. No primeiro dia que eu comecei a cantar na igreja, cantei essa música. E até deram o meu nome de Senhor, porque toda vez que convidavam para cantar, né, a minha música só era essa. Todo mundo, eu sabia, mas é Senhor. Sim. Irmã Sofia Gabriela, a irmã Sofia disse que também tem as tuas músicas. Tenho as minhas músicas. Agora, gostaríamos de ouvir uma das tuas músicas e posteriormente também poderias cantar uma música da Marie Moussamo, pode ser? Com todo prazer. Esteja à vontade. Eu vou cantar um estrofe da minha música com o título de Saiba Dar Valor. Sim. A minha música é rumba. Tenho como... Está intitulada em Saiba Dar Valor. Eu digo que não tinha ninguém que me valoriza e me dava só valor. Ninguém que me respeita, que me dava o próprio peso. Dificuldades na vida já passei, desprezos na vida já passei. Agora Jesus me transformou e tenho meu valor. Não quero ser como uma folha de lor que dá gosto na comida. Pro fim lhe deitam fora, Jesus me transformou. Não quero ser como uma folha de quiquanga que lhe dá peso e valor. Pro fim lhe deitam fora,
você só usa o próprio fundo. Na vida saiba dar valor aos outros, saiba dar valor aos outros, saiba dar valor aos outros, saiba dar valor aos outros. Não abana a cauda para dizer que mais que os outros. Veja a história de José, irmão Juculomesso. É preciso ter a fé, acreditar em Cristo. Sem Jesus somos ninguém, em Jesus somos vencedor. Obrigado, irmã Sofia Gabriel. Esta cassete é uma boa cassete, linda. É, a sua música tem tonalidade semelhante à irmã Sofia. A irmã Sofia, okay. Certo. É, irmã Sofia Gabriel, nós queremos saber, na fase desde a sua carreira, será que já houve algumas dificuldades maiores que afetaram a sua carreira musical? É, sim, sim. Nem tudo que é mar de rosa, não é? Certo. É, já. Já houve muita coisa que afetaram a minha carreira, mas eu vivo pela fé. Com a fé e aquela garra que eu tenho, eu digo, vou enfrentá-la e vou conseguir. E aqui estou. E nessas dificuldades, a irmã Sofia Gabriel teve algumas ajudas da família, amigos e colegas? Exatamente. Se eu dizer que não recebi ajuda de amigos, recebi sim ajudas financeira, espiritual, certo. Física. E no princípio dessas dificuldades, como que a irmã Sofia Gabriel encarou essas dificuldades? Eu realmente já tinha noção que havia de acontecer. E porque um dia eu estava assim no quarto com a minha madrinha, que foi a minha madrinha, Marimi Sam, ela me disse que esta vida você vai se deparar com A, com B, com, B, com C, por aí fora. Então seja forte. Quando isso acontecer, vai no muro das lamentações, ore, entregue tudo a Deus. E é assim que eu faço. Quando eu recebo uma luta, olha, sabias que eu não estaria aqui falar contigo, não é? Estou doente, mas estou bem, agora estou curada. Eu acabei de realizar um show no dia 16 de maio, isso foi o quinto aniversário da minha mãe, e realizei esse show doentemente, porque atiraram-me talha, não é? Como é que diz tala ou tala? Tala, o quê? Pois, nas mãos, nessas duas mãos e também nos pés. Eu não conseguia segurar assim no microfone para cantar, nem sequer telefone, porque ela estava toda avermelhada e estava muito mal mesmo, mas graças a Deus eu consegui enfrentá-la. E assim, conforme eu estou aqui, eu recebi de novo um outro ataque. Esta mão não consigo mover. Ontem, às 18 horas, na minha porta. Mas isso é coisas pequenas. E porque a minha mãe já me disse que você vai se encontrar com isso, com aquilo mais. Como o nosso Deus, olha, Deus é um espírito supremo, que está acima de tudo. Então, quando eu vejo isso, eu digo, você é pequeno, você nem sequer formiga, você se encosta. Então, eu oro e tudo passa. Viva! É por nós aí. Conseguimos entender que a irmã Sofia Gabriel é tão forte e consegue encarar as suas dificuldades e leva até para superar. Eu consigo mesmo encarar as minhas dificuldades e eu sou teimosa neste sentido. Quando você vem e diz que não, vou fazer isso, você não vai conseguir, porque eu vou te levar até no fim. Irmã Sofia Gabriela, a irmã Sofia Gabriela considera-se uma mulher abençoada? Naomi, olha lá, minha querida Naomi, eu sou abençoada. Se eu dizer que não sou abençoada, serei ingrata a esse Deus. Eu tenho uma música, olha... Não sejas ingrata, venha agradecer. Então, eu estou aqui em vida, sou abençoada porque sou abençoada. Porque sem vida
você não fala, não canta, porque aqueles que estão mortos não falam, não cantam, não dançam. Então eu estou aqui, estou abençoada. Na minha casa é abençoada, na minha família é abençoada, no meu emprego, na faculdade, eu sou muito abençoada. Oh, a irmã Sofia Gabriela é universitária? Eu sou sim. Oh, tem que parar. Mas agora, estás a fazer... estás em que ano da universidade? Não posso dizer, mas eu sou aluna universitária. Mas pode escrever lá para nós qual é o curso que a irmã Sofia Gabriela está seguindo? Não, é, minha casa vai ser muito chata. Eu disse que eu sou aluna universitária. E se eu dizer o meu curso, vai falar... Curiosos em saber. Irmã Sofia Gabriela é cantora. Irmã Sofia Gabriela é secretária. Mas agora, ela é universitária. O que é que ela faz na universidade? O que é que ela estuda? Bem. Vou falar. Eu sou aluna universitária. Estou a fazer direito. Oh, a irmã Sofia Gabriela pensa em ser advogada ou juíza? Para defender os teus casos. Quando que você isso? Estragar os vídeos dos outros, ou a entrevista, não sei lá de quanto, eu vou lá, vou defender ela. Irmã Sofia Gabriela, então, quero fazer o embate entre a música e a advocacia. Eu quero ser juíza. Nada faz mal. Nada faz mal sendo advogada para defender o Rosário, para defender a Noema, para defender a nação. Mas a Sofia Gabriela está com quantos anos? Ai, Noema, está sendo muito chata, Noema. Não seja chata, Noema. Ai, Noema. Noema, sabe que a irmã Sofia é mãe, é irmã, é tia e por aí. Então não queres revelar a tua idade? Não. Mas podemos pô-la nos 30 e tal, 20 e tal. Pode ser Ai, assim? Ai, Noêmia. A irmã Sofia Gabriel, mulher da fé, Maria Mizamo de Angola, e mãe, e tia, e filha, e por aí. Agora, se tem quantos anos a Noêmia já... Mas por mim, eu sou mãe, sou tia. Tá bom, nós aceitamos. Ah, mas agora, irmã Sofia Gabriela. Irmã Sofia Gabriela imita. Imita Mahmoud Samu. Será que já pensaste em participar num concurso de imitação? Noêmia, repita. Imitas a irmã Sofia Gabriela. Visto que temos tido vários concursos de imitação. O exemplo é o Unido Estranho Palco. Irmã Sofia Gabriela imita Mahmoud Samu. Será que a irmã Sofia Gabriela pensa em participar um dia num concurso de imitação? Noêmia, falando sério, sim. Você será contigo. Vamos falar sério. Vamos conversar como mulher. Tá bem. Não é? Duas mulheres estão aqui. Rosário, você não está aqui. Faz de conta, tem um muro aqui. O Rosário já desapareceu. O Rosário já desapareceu. Vamos aparecer o Rosário. Sim. Noêmia, eu não, dizendo a verdade, nunca pensei em participar em nenhum concurso, nunca. Imitar, não, nunca pensei. Por que não? Será porque Angola? Não, porque Angola não, Angola é meu país. Angola é meu país, não porque Angola, seja em qualquer país. E por que não participar num concurso de imitação para que as pessoas possam, de uma forma geral, terem conhecimento da existência da Mahmoud Samu angolana? Porque, de alguma forma, esses concursos fazem com que as pessoas sejam mais conhecidas. Por que a irmã Sofia Gabriela não pensa também por aí? Ai, ué, Noêmia, você só quer que a irmã Sofia passe no concurso para ser conhecida? Não é isso que estás, que não conseguiste me compreender, eu disse. Ou para quê? Que de alguma forma, os concursos de imitação dão um grande impulso na carreira de um novo talento. A minha carreira não tem nada a ver com concursos. Tá bem. A minha carreira tem a ver com Deus. Eu posso fazer um concurso e cair. Então, as pessoas que fazem concurso, que participam em concurso de imitação estão sem Deus? Não é por aí. Eu digo que a minha carreira não tem nada a ver com concurso. Por quê? Porque eu posso fazer concurso e caio. Por aí fora.
E nós já vimos muitos que foram por aí fazer concursos públicos anos e anos e também ninguém conhece. Ninguém os conhece. Não ver a televisão? Não, irmã, não vejo. Por quê? Eu ver televisão, não. Por quê? É porque não tenho tempo. Eu, se você me ver na tele, é porque estou a assistir coisa, isso que vendo assim Jesus. Olha, não, mas vamos continuar, depois vem aí. Mas eu não vou participar num concurso porque vou ser conhecida por aí fora, por razões A e B e C. Mas de alguma forma também você quer fazer valer o teu talento ou não? O meu talento vai valer. Tá vendo? Nós andamos no relógio, no ponteiro, tá a ver? Sim. Quando tocar ali, pum, 18 horas, a irmã Sofia chegou, a tua hora chegou. E não vai, não tem nada a ver com concursos. Quer dizer, eu ando com o relógio de Deus. Eu espero a hora exata, o momento certo, então, e no tempo certo. E como certo. É que a irmã Sofia tem feito para promover as tuas músicas? De que maneira que tens promovido as tuas músicas? As minhas músicas dentro em breve. Entra no YouTube, entra no Facebook, por aí. E as imitações da Marie Moussamo, como é que tem sido a promoção? Nos concertos. Eu realizo com grandes concertos. Se entrares no YouTube, verás os meus concertos. Grandes concertos. E porque a irmã Sofia não começou a homenagear a Marie Moussamo morta, homenagear Marie Moussamo Ngolo em vida. Eu em vida realizo um concerto grande, grande, só para homenageá-la. Isso já se fez várias vezes. E vendo que agora já não está em vida, quer dizer, mostrar que eu sou, não. E porque ela já pegou-me dizendo que eu comunico-te aquela graça, aquele dom. Então não tenho porquê correr no quê? No concurso. No concurso, correr, não se mostrar. Eu sou, não é minha, eu sou. Não tem porquê. E porque sabes que o casaco de Elisê só ficou a quem? A quem? O casaco do Elias? Sim. A quem? Duas pessoas? Não, uma pessoa. Ah, então, Noemia, já tens aí a tua resposta. Já tens a tua resposta, estás a correr, queres que eu... Eu para já não tenho tempo. Eu sou estudante, sou trabalhadora. Que hora é que tempo é que eu vou correr ali para fazer um concurso? Quer dizer, vou deixar o meu emprego que ganho todos os dias, todos os meses, um salário. É, que é para correr. Mas essas pessoas que participam nos concursos. Não, cada um ganham. Tem a sua forma, cada um então, tem a sua forma de ver as coisas. Se a irmã Sofia Gabriela defender dessa forma, que não. Não, eu vou defender a minha parte, não é? Se a irmã Sofia defender dessa forma, cada pessoa tem a sua opção, não é isso? Tem a sua opção. Mas se a irmã Sofia falar que é porque não vai ganhar nada. Não, ganhar nada não. Eles ganham carro, não é? É um veículo aí, é Tucson ou ID, não ganham. É, bro, não tem nada a ver por aí. Ganham sim, ganham, mas eu tenho uma outra visão. O irmão Rosário tem uma outra visão. A Noêmia tem uma outra visão. Cada um de nós tem uma visão para seguir. Irmã Sofia Gabriela, fazes parte de uma produtora? Ah, quero fazer parte da produtora da Noêmia e o irmão Rosário. Agora. Agora, irmã Rosário, contigo, acho que a minha parte já deu. Então, irmã Rosário, contigo. Olha, eu naquela hora esqueci, eu disse que eu quando estou a ver tele, é porque estou a ver notícia. O que é que se passou, o que é que estão aí, ali, o que é que aconteceu, é isso. Ah. Mas sentar para ver música, para ver, não tenho tempo. Eu vejo... O Salu, ai Salu, eu amo o teu programa. Ah, o programa também da Mara, sim, mas de resto. E também, se não tiver cansaço, não é? Porque quando eu chego muito tarde, fico cansada, então ficar assim a ver televisão me cansa um pouco. Então, eu não vejo televisão, não vejo. Pude perguntar a todos, quem conhece Sofia Gabriel, Mulher da Fé, não vê televisão. Sofia, não vê televisão. Irmã Sofia Gabriel. A irmã Sofia disse que não gosta de ver a televisão.
No caso de música. Gostar não. Não vem à televisão. Não, não gosta de ver, não. A irmã Sofia não tem tempo de ver. Não tem tempo, sim. O tempo que está a apresentar é que é concurso. Concurso público. Concurso, São Paulo. O concurso, eu estou a trabalhar. Certo, mas conseguimos notar que aquelas pessoas também trabalham. Algumas pessoas trabalham, pertencem a empresas. Sim, eu disse, não entendeste a minha resposta. Eu disse, no momento que está a apresentar. Certo. Na televisão. Na televisão, já na sua casa. Já na minha casa, ou seja, onde. Eu não tenho. Posso, não estou em casa. Rosário, onde é que eu vou assistir? Sim, irmã Sofia Gabriel. A Sofia não está em casa, está a apresentar concurso. Sim, queremos saber uma coisa. Se não tem aquele tempo para assistir o concurso público que passa na televisão, a irmã Sofia gosta também de apreciar música de outras cantoras? Muito! Na parte do gospel. Muito, muito. Gosto, gosto muito. No que tange a idade da irmã Sofia Gabriel, ela disse que é mãe, é tia, é filha. É filha. Quer dizer que emana. Emana. Nós queremos saber, a irmã Sofia Gabriel é casada? Ah, Rosário, eu não sou obrigada a responder outras questões, outras perguntas. O nosso público pretende saber. O direito me ensina assim. Ah, pois é, o direito ensina assim. Mas o povo, a plateia, precisa saber. Plateia, a irmã Sofia, ela diz que hoje não vai falar da sua vida social. Pois. Ela hoje está a falar da sua música, da sua vida profissional, no sentido da música, e falar da madrinha Marimissá Mungolo. Mas, no que quer dizer uma relação, a irmã Sofia vai falar num outro dia, mas hoje ela não vai falar. Não, mas não sei se a irmã Sofia ouviu no princípio, é uma entrevista especial. Mas será que falar do relacionamento, é um problema de falar do relacionamento, irmã Sofia? Não, mas eu não quero falar. Imaginemos que o teu noivo ou teu marido ela é casada, esteja de ver agora. Ela também é casada? Eu não sou casada, eu não sou casada. Ah. Mas não sei, imaginemos que o teu noivo... Se calhar pode ser um dos universitários, pode estar não sei onde. Para quê? Para cumprimentá-la? E você nega. Ai, é? Ai. Imagina só. Imagine que você estivesse no lugar dela, ele estivesse no teu lugar e ele negasse. Não, ele não vai. E não vai. Que você tem que negar. Ele não vai negar, não vai. Olha, hoje eu só quero falar da música. Hoje eu não quero falar do relacionamento. O público, além da música, quero conhecer na realidade a irmã Sofia Gabriel. Público, dentro em breve a irmã Sofia vai casar. Dentro em breve. Podemos saber pelo menos o nome. Noêmia. O nome pelo menos. Deixa eu pelo menos. Olha, eu não quero deixar o nome, mas eu mando um beijinho fofo e amado, tá bem? E dizendo que... Eu amo você. Pelo menos o primeiro nome. Não quero dizer o nome. Fale pelo menos o primeiro nome do nosso cunhado. Nós queremos Rosário, conhecer. Eu não quero. Eu não quero falar. Eu mando um beijinho, um abraço. Ela não gosta de falar de relacionamento. Não gosto de falar assim, né? Que todo mundo tem que saber que irmã Sofia é X, é Y, e não gosto. Mas gostar de falar da música, eu gosto. É um empresário, é um músico. Vais conhecer dentro em breve. Oh, irmã Sofia Gabriela. Irmã Sofia Gabriela. Dentro em breve vais conhecer. De alguma forma, sendo afiliada da Marimussamo, já partilhou várias vezes o palco com ela. Olá! Como que era partilhar o palco com a Marimussamo? Agora vou te contar. É isso, nós queremos ouvir. Ai, Noêmia. Partilhar o palco com a Marimussamo Mungolo é uma coisa incrível. Pois ela foi uma mulher forte, batalhadora. E quando está no palco, está. Você vai sentir que está. É isso que eu gostava nessa mulher. Você vai sentir que aí... Muitos negam que não são star. Mas você vai sentir que star, um star está aí. É? Ah, porque eu não sou star, sou adoradora, sou não. Sabes o que é star, não é? Famosa. Sim.
não sou famosa, não sou... Não, nós não podemos negar, porque famosa parte da onde? O que é que ser famosa? Não, dizer que partilhar o palco com a Marimissama é uma coisa que todo mundo esperava. Todo mundo esperava este momento. E este momento aconteceu ao vivo com a Sofia Gabriel. Sofia Gabriel só precisava vê-la. Não, gosto dela, eu amo as músicas dela, o vestuário dela, mas não parou por aí. Eu fui e vi, apalpei, não por aí, e partilhei a mesma cama. Qual foi a primeira música que a irmã Sofia Gabriela partilhou o palco com a Marimissama? Foi... Isso aconteceu aqui no Sináfrica e eu é que fiz a outras partes com ela. Eu Sim. é que fiz aqui mesmo no Sináfrica, no palco do Sináfrica. Exatamente. Depois fui cantando várias vezes com ela. Só agora estamos a ver uma mulher bela com um vestuário maravilhoso. Quem tem costurado as tuas roupas? Eu tenho uma, a minha modelista, que é Joana Ingrácia. Olha, beijinho aí, um tiro fofo e amarço para você, Joana. Eu amo ela. Ela é que prepara a minha roupa. Para além daquilo que a minha mamã me deu. Estás muito atrasada na notícia. Começa a assistir televisão. Não, você também disse, mas Sofia, assiste também você. Tá bom, eu também, já agora passaria a ver televisão. Talvez vou descobrir aí a irmã Sofia Gabriela com algumas peças da Marimissama. Muitas. A maioria. Será que nesse momento estás com uma peça da Marimissama? Oh! Até o anel. Os óculos também. Quer dizer que a irmã Sofia Gabriela está a revelar aqui que os óculos, o gancho, e o anel que nesse momento estás a usar, ah, esqueci. Até as argolas pertenciam a Marimissama. Sim, exatamente. E quando você usa essas coisas, de alguma forma não acabas lembrando mais dela? Eu... Será que é para fazer valer mais a presença dela dentro de você? Não. A presença dela já vale. É o momento que ela segurou na minha mão, dizendo que eu... Não tenho ouro, nem prata, nem dinheiro para te dar, mas eu comunico aquele dom. Comunico aquele dom. Já não preciso mais de nada, Noêmia. E se eu já tenho aquele dom, vou usar mais para quê? Para buscar o quê? E porque quando eu estou no palco, você vê Marimissama está no palco. Não tem porquê. Mas Sofia Gabriela, me deves. Te devo o quê? Eu disse no princípio que poderias cantar uma música da Marimissama. Ah. Escolha, por favor, uma música da Marimissama para que possas brindar esse momento. Babá ngaye, na linga gango ye bizayo masolo ya gati, ngelela ngamongo mboyo zabie. Na viranga, na kutara na moto te malangu lokola yo. Ma papa za bien la yemaranga e utina kaja mo tamaranga yo o merite ngomo za bien na yemelio za mba motma e por aí na yemelio za mba motma. Irmã Sofia Gabriel, sim. Já, muito bem, já cantaste uma das músicas da Marimissama. Agora queremos saber qual é a intimidade que tens com a filha da Marimissama. Ah, Rosário. Certo. Intimidade só não com a filha, mas com a família. Com a família, porque sim. A nossa mãe não deixou só a única filha, né? Mas também as irmãs, os irmãos, a família em si, em geral. E eu digo que eu tenho, pertenço à família Ngolo. E porque eles me recebem como filha, como irmã.
temos uma intimidade ótima. Quer dizer, filha, muito forte. Rosário, sabias que eu não conhecia o Congo Democrático? Eu nasci e cresci em Angola. Sou angolana de raiz. Mas eu disse que no cântaro dessa mulher encontrei vários. Certo. Ouro, prata, por aí. Esta mulher me levou até para ver GPS quando começa a localizar. Me localizou e lá fui conhecer também a República Democrática do Congo. Através dessa mulher, não através da minha família. Mito. É, irmã Sofia Gabriel, por ter sido conhecida a Mari Missambo, quais são as influências, ou bem, quais são as conquistas que tens ou que já tiveste com o povo congolês no caminho da Mari Missambo? Boas. Elas me chamam Mari Missambo de Angola. E eu quando vou para o Congo agora, me recebe muito bem. Eu não conheço, como começar, vou para pegar táxi para ir por aula. Quer dizer, eles me levam até no local onde eu quiser. Eles, quer dizer, eu quando vou no Congo estou livre. Fico parece que estou em Angola, estou no meu país. E porque eles me recebem muitíssimo bem, muito, muito bem. Quando eu volto para Angola, volto mesmo com sacos, malas, que veio da família da Mari Missambo, que veio da população que amavam a mamã. Então, quando eu regresso para o meu país, eu regresso com essas malas. Muito bom saber. Irmã Sofia Gabriel, a Noêmia fez uma pergunta no que diz o respeito à comparticipação no palco junto com a sua madrinha Mari Missambo. Será que isso só aconteceu aqui ou também aconteceu no Congo Democrático? É no Congo Democrático também. Quantas vezes, mais ou menos? Olha, eu não fui várias vezes no Congo Democrático, mas sim aconteceu no dia em que faleceu o irmão mais velho da nossa mamã. Muito bom saber. Irmã Sofia Gabriel, no respeito. Não te corto músicos. A palavra. Sim. A Noemi perguntou qual é a relação que eu tinha com a nossa menina, a nossa única Ruth Missambo, não é? Eu respondi em geral. Certo. Mas eu digo, aquela é filha minha, minha irmã, é nossa única. Então, tenho uma relação ótima. E se entrares no YouTube, vais encontrar um vídeo, nós as duas. É homenagem à mamá. E esse vídeo, onde foi realizado? No Congo? No Congo. No já Congo, tiveste, sim, a oportunidade de convidá-la para vir aqui em Angola na sua já, casa? Já, sim. O irmão acabou de me colocar essa pergunta há bem pouquinho tempo. Por que eu não consegui realizar mais atividade aqui? E porque essa atividade, ela foi a convidada principal. Ela foi a minha convidada especial para cantarmos, evangelizar aqui em Angola. Ok. Irmã Sofia Gabriel, antes por causa, de passarmos, por causa da pandemia. Antes de darmos a palavra na Noêmia, nós queremos saber, entre os músicos angolanos que estão a fazer o estilo gospel, a irmã Sofia Gabriel tem um relacionamento com esses músicos a respeito à carreira musical? Relacionamento? Sim, uma influência. É porque até todos são família minha. Todos os músicos angolanos, gospel. Aí está a minha irmã querida, diva, Mamá Landinha, Mamá Jolie Makanda, mais quem? Todos! Mamá Aziza Nifa, mamá, todas as minhas irmãs. E a outra, a sua irmã Sofia. Mamá grande, mamá Culuto. Mamá Culuto, boa tarde, beijo para você, te amo, mamá. Você é um espelho. Uau. Então, mas quem? Irmão de Simba Robot, Deus te abençoe, irmão. Mas quem? Tem muitos, eu vos amo. Amiga Buila, pai grande. Também Dodô, Mano Dodô, respeito. Ele é major.
Ele é major, ele é pai grande, ele é ministro, ele é embaixador, ele é tudo. Mas no meio e desse que destino? É, certo. E irmão Bambila. Pois é. Irmão Josafate, irmão. Olha, eu vos amo, todos vocês, eu amo eles. Que bom. E boa tarde para vocês, quem tiver a comer, bom apetite. É, irmã Sofia Gabriela, a outra coisa é o seguinte. A irmã Sofia disse que todos esses cantores que acabaste de mencionar façam parte da sua família, né? Uma família, minha família. No mundo da música. No mundo da música. Nós queremos saber, algum dia já pensaste em fazer participação com um desses músicos? Participação numa música. Minha? Tanto sua, como a música de qualquer... dos músicos que acabaste de mencionar. Mas eles são maestros, por que negar? São maestros, são meus mais velhos. Negar por quê? Isso não tem como. Vamos, acabaste de dizer que a tua relação com os músicos... Sim. Outros músicos, outros cantores, gospel, tem sido uma relação muito boa. Muito boa. Mas nós tivemos uma entrevista aqui também com uma cantora gospel, e ela disse que a relação não tem sido não tão boa assim. Irmã Sofia Gabriela. Sim. A irmã Sofia Gabriela concorda com isso? Que a relação não tão assim. A relação entre cantores gospel. A cantora gospel afirmou que não há união. Não há união no mundo. Noêmia, a Noêmia perguntou-me qual eu. Eu a amo. E não tem nada a ver se a irmã fulana não... Essa união, refiro-me, por exemplo, quando vão para cantar, por exemplo, num show, será que é aquela união, por exemplo, há vários músicos que já têm vários anos no mercado? Sim. Então, a irmã Sofia é um novo talento. Sim. A irmã Sofia Gabriela é um novo talento. De alguma forma, um novo talento não tem sido deixado para trás? Noêmia, querendo ou não, a luz fica por cima, não fica por baixo. A Noêmia aceitar ou não, vai brilhar. E não tem porquê. Você pode me deixar atrás. Até a Bíblia diz que fica aí atrás, então, verás o dia. Então, Sofia também acaba de confirmar. Não confirmo. Não... Eu não digo que ela está desviada ou está... Não digo isso. É porque cada um tem a sua opinião. Eu digo tudo... Eu vejo tudo normal. Então, se tem a união com a fulana ou não. Quando participa nos shows, tem sido bem recebida como um novo talento. Noêmia, eu não me importo se você vai me receber ou não. E eu, principalmente, a imitar uma cantora congolesa. Eu me recebo muito bem. Nunca foste assim menosprezada. Eu me recebo bem. E se fui menosprezada é porque no coração. Assim, pessoalmente você nunca aconteceu. Como se foi, Gabriela? A Marisa Missão, além da música, ela dançava. Muito. E também... Queres me ver a dançar? Não. Irmã Sofia Gabriela, não por aí. Olha, eu a zarangai, mamê. Ela põe na ina vina, ganha. A diga, ela põe a dana lingina bengua. Nanganizi magamboia, zarangai. Nantera mina, bubali, mamê. Olha, Noêmia, eu danço muito. Cuidado. De alguma forma faz esse treinamento para ter esse... É um dom, Noêmia. Eu dizia eu que a Mari Missamo não foi por acaso, não é não. Ela só está a imitar. Só viu a Mari Missamo na televisão. Não. Eu... tive a oportunidade de dormir, partilhar a mesma cama com a Mari Missamo, partilhar, sabe? A roupa. E comer. Comer junto com ela. No mesmo prato. E eu tive uma oportunidade, é uma graça, é um dom. E se eu estou aqui,
cantar Marimissa, não se preocupa. Não foi por meu esforço. Porque sabes que a amizade, para construir uma amizade, é difícil, não é? É tão difícil construir uma amizade depois. É, vê Marimissa, vê ainda Marimissa. Uma angolana não tem nada, uma angolana que saiu dali do palanca, saiu, amanhã está junto, dormir, não faz isso. É tão difícil, mas eu consegui. E não foi difícil. Consegui, assim, tipo, alguém estava a andar e apanhou alguma coisa. E apanhei isso. Facilmente. E ela dizia, ela, eu estou a me ver. Irmã Sofia Gabriela, pode ser? Irmã Sofia Gabriela pensa em imitá-la mesmo até os fins até o fim da tua vida e continuar a imitar a Marimissamo. A obra da Marimissamo dentro da Irmã Sofia Gabriela não vai morrer. Vou sim. E de que maneira que vais conseguir dividir? Não, quando você precisar. Irmã Sofia, nós precisamos. Fui na igreja do profeta Carlos, no Hospital da Fé do Camama. Fui para mostrar Sofia Gabriel. Sim. Mostrar Sofia Gabriel. Mas depois o profeta veio e disse que eu quero Irmã Sofia Missamo. Daí subi agora para mostrar Sofia Missamo. Estás a ver? Eu vou dividir. A Noemi vai me pedir. Irmã Sofia, eu quero que me mostres o teu cachê, o teu talento. O que é que você sabe? Quais das músicas que veio mesmo da inspiração da Irmã Sofia Gabriel? Eu vou subir e vou mostrar. Vou subir e vou mostrar. E quando é que a Irmã Sofia Gabriela pensa em lançar o teu álbum já para terminar? Dentro em breve, a irmã Noêmia vai receber esse álbum na tua casa. Não podemos sempre dizer que na data X, porque acontecem imprevistos. E já estava para passar, no ano passado, apareceu Covid. Então não posso dizer na data, no dia X, mas dentro em breve. O que é que o público vai esperar desse álbum, pode esperar desse álbum da Irmã Sofia Gabriela? Vai esperar. Será que terá também alguns pontinhos da Marimissamo nesse disco? Oh, vai! Na boi goza la loco la fei de l'Orient. Oye pesa cabilo cogu, si ma babu guisa ganhamo. E ala, ire mamé, e ala, e da mamá. Ire mamé. Hey, ela, ele é... Dentro do álbum da Irmã Sofia não vai faltar as músicas ou o timbre ou o ritmo da minha mãe. Não vai faltar. Você vai encontrar. Você vai encontrar. De alguma forma tem que esperar. A Marimissamo não morreu, mas nasceu de novo em Angola. Vou esperar, aguarde mesmo, porque vocês vão receber. Então, a Irmã Sofia Gabriela pensa expandir a Marimissamo, não só em Angola. Expandir. Mas no mundo todo, para que de alguma forma sua memória não seja. Não seja. E em momento que estou a expandir, e em momento que estás a ver também, Irmã Sofia Gabriel. Porque vou aparecer, ouve mamãe, eu te evitei. O Londres viu, vive, quase pôde no âmbito também. Ai, nós também temos uma Gabriel, não é? É isso. Cantei em português, Umbundo, Kikongo. Não sei e se por tem aí mais fora. Alguma questão para finalizarmos. Já não temos mais questões, mas agradecemos pela presença da nossa irmã Gabriel. Agradeço eu. Portanto. A última pergunta, aliás, não temos pergunta, mas pedimos à irmã Sofia Gabriel, o que é que tens para dizer, ou qual conselho que tens para deixar aos nossos músicos angolanos, no estilo gospel? Amai um aos outros, porque dentro de breve, Jesus, amai um aos outros, vamos nos amar, é tudo que eu tenho, porque o amor, quando se fala de amor, automaticamente falamos de Cristo Jesus. E dentro em breve está conosco. Então, vamos nos amar, vamos nos amar.
Muito obrigado a todos que nos seguem direito ou diretamente ao nosso programa da EDTV, nesta grande entrevista que nós tivemos com a nossa irmã Sofia Gabriel, que é a nossa Marimissamo de Angola. Portanto, seja retirada de boas-vindas a todos quantos estiveram conosco, e agradecemos ao patrocínio da EDTV e a todos quantos estão ligados nesta tarde. Voltamos na próxima edição com o intuito de mais informações e passamos o microfone na Naomi. Irmão Rosário já disse tudo, terminamos a nossa edição, mas irmã Sofia Gabriela, gostaria de mandar alguns beijinhos, alguns abraços? Abraços para minha filha querida, preciosa Gabriel Francisco. Abraço para minha irmã querida Carmita Cândida, irmã Dona Elizabeth, toda a minha família, a minha mamã Zumba Paulina, a minha filhada Rita Sepele, a todos que me amam e a todos que não me amam. Abraço para vocês, todos os músicos do grupo instrumental da irmã Sofia Gabriel e o resto, todos os músicos angolanos e toda... Temos um ponto final a essa edição.